E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo e nesse vídeo aqui iremos mostrar para vocês um jogo da Rust que foi feito pelo torneio Alpha League. Isso aí, fique agora com o jogo que será escrito em seguir e divirta-se! E às vezes não tá muito normal não aqui, pelo que eu tô vendo. Tocando, quando espera, né? Por jeito o cara dele também não carregou nada, viu, Link? É, tá. É, o cara dele não carregou não ali, viu? Eu acho que o Method vai logar e vai dar um disconnect ali do cara. Sim, é no site do Alpha League. É que o Alpha League eu não boto mais a tabela. Mas. Tem aí a tabela pra mandar pro PPW ou Zenexp? Lá no. Tem, eu mando agorinha. Manda aí, vai. Você tem que mandar a tabela pra você. Oh, PPW. O bot, Oh, né? PPW. Snakespeare, O o bot. bot. E Snake's bot. Tá vendo minha tela aí, Snakespeare? Tô sim. De boa. Vamos assim mesmo, né? Já que é o que Bora temos. simbora. Já que é o E que bora temos pro pra hoje, jogo. vamos Vamos lá. nessa. Quem começa? Tô sem controle algum, vai tu aí. Ai, meu! Aqui em cima, representando o clã Host, começando, né, mandar para eles. Estamos o jogador Sa desculpa, Method. E no canto inferior esquerdo de Terrana nós temos o Psyduck. Aí. Psyduck, sei lá que bexiga é essa. Tu desce. Isso aí. Cara, esse pai Discord é o melhor meio de comunicação, tudo bem sincero. Ah! Até quando alguém toma defesa, você consegue fazer a transmissão. É. Ah. Eu prevejo malvadezas ali ou o Terrano está bonzinho mesmo? Eu acho que tá bonzinho, né? Porque não tô vendo nada de aprontar. Né? Não, é porque eu tinha visto só a primeira tela com o Ok. supply sem nada perto, eu achei estranho. Não, tem nada demais rolando no jogo, pelo menos até enquanto, né? Deixa eu ver se é um pouco estranho aqui. Ó, agora aí é. Deixa eu ver se é um pouco estranho, mas tirando isso, é um jogo normal, imagina. É, se bem que só tem um gás ali, não é nenhuma robótica, não é nenhuma Robótica. fábrica, né? Mas assim, só tem um gás, mas essa aí é Cara, na pilantragem. Pode ser o quê? Um mudou. estaleiro, né? Sabe, esperar o que eu falar. É uma Fábrica. fábrica mesmo, ó. Cara, alguma coisa certa não está boa. Alguma coisa, como é que é? Alguma. Cara, será que vai ser ciclone? Será que dá pelo gás? Eu acho que não. Não, não. Cara, endiabrado Só se for pra ver se faz diabrado, um. cara. Por conta de gás, é diabrado. Mas vai ser um por um mesmo? Não, pode, ele pode fazer um. Sabe o que pode ser, Gustavo? Cara, o Mina. quê? Ah, é. Se Mina. não tivesse gasto com um reator, ia falar que ia fazer um reator ali. É porque ele não botou espaço Ai, pra reator. para. Entendi, ele vai fazer. Ele vai levantar e botar lá em Isso! cima. Isso, entendi. É. Eu entendi muito bem o que ele vai Cara. fazer. Aí. Eu entendi, Aí é olha. complicado, velho. E o método vai Aí é cair que nem complicado. patinho nessa. Ele tira um reator agora ou já puxa em dia mina? Olha aí, mina. Puta, meu. Essa é sacanagem, né?
É, eu já vi isso aí na porta da Natural, que aí você vai criando as unidades pra fora e elas já vão levando o sniper de mina, né? Sim. Como diria o Mesh, quem não sabe de estratégias estranhas não vai subir de elo. E eu tenho que concordar nesse ponto de vista, né? É, aí... Porque, agora é essa tipo, aí... Agora, olha e ele não percebeu, ó. Seis jogadores caíram. Não, seis. E ele não vai entender, vai ficar ué. Né? Ó, achou? Achou. Achou a coisa aí, não achou a mina ali. Na linha de minério. Que mina? Já foi embora? Já foi. Ah, tá, não tinha visto não. É, essa aí não vai fazer muita coisa não. Vamos ver como você ganha tanto método em relação a isso, por quê? Essa aí no próximo movimento. Eita! Eita! Bicho é esperto, e o que aqui, quando ele mexer o Stormenta, a outra vai mexer, ó. Cadê a outra? Mexeu não, foi? Tá. Essa aí tá com o cooldown menor, derruba logo ela e dá tempo de pegar a outra. Sim. E mais uma mina ali tá sendo usada. Vamos ver como é que vai não, ser. Agora ele foi muito. E método ali correu sério risco de perder mais coisa ainda nessa brincadeira. Perdeu mais três. Isso aí. E foi a arcaria, acabou de cair. Acho que não caiu. E agora o jogo continua no Psydot. E cara, posso falar uma coisa, não valeu a pena o que o jogador terreno fez. Né? É, velho, ele, a vantagem que ele tinha de trabalhador, ele já, método já recuperou. É, ele derrubou 9, mas método já conseguiu passar. Ele ficou muito limitado naquele microzinho ali de mina e proteger a mina e etc. Ele expandiu, ok, mas mastou marinho, né? Steam Pack demolidor agora. Pô, oh, tá bom, né? Ó, tem quantos marines ali, Gustavo? Não sei. Cadê? Deixa eu ver. Tem... Aperta o U aí, por favor. Tem 11? É, 11 e um demolidor. Cara, parece um... Vamos acabar o jogo agora, é isso mesmo? Basicamente, nesse daqui não passa se o jogador... Ó, duas tamponaves, ó, vai carregar... Ê, lelê, hein? Se pega uma nave cheia, ia ser uma delícia, sim, né? E o mesmo vale a coisa ali, tá ali avançando, a mesma coisa vale pro Method com sua prisma de dobra. As Method tá... Se o Method tivesse um blinkzinho ia ser legal, né? Era? Sim, mas não tem blink. E viu o que você tá fazendo e esperto que o Method já tá recuando ali com sua central, precisando sentar de baixo fazer colosso. É, mas ele vai dropar esse imortal aí pra ver se derruba uns VCEzinhos ali, viu? E chegando ali, olha aquele imortal ali, acabou de dropar aquele imortal. Menos matar aquele, também ele vai matar, mas olha a reação do seu oponente. Vai compensar ele não, vai hein? Vai compensar fugir. Não, hein? Ah, compensou. Aí eu faço a pergunta, foi mais interessante ele bater naquela naquele VCE ou dropar esse imortal no meio dos VCR da linha de minério e ele bater no máximo possível ali, hein? E aí? O quê? Como assim? É a pergunta que eu fico. Ele foi e dropou ali, o VCE na ponta ali e matou um e negou ali completar o... Então, ele não tinha outra opção não ser fazer isso, ou ele vai perder. Se ele perdesse, ia ser muito ruim pra ele. Mas como ele não perdeu, então acabou não sendo ruim pra ele, acabou até ficando bom pra ele, esse drop. Não, ele tá muito bem em relação à parte econômica. Agora, esse push que tá vindo aí, só acho estranho transporte. Que eu achei que ele ia ter nesse momento já um colosso já. Eu pensei que tivesse já um colosso. Ele tá ficando pronto, ele tá começando agora, né? Sim. Não, vai ficar pronto o Colosso a tempo, mas olha se o ataque. O mestre vai ter que segurar quanto isso aí. Vamos ver se ele usa esse escudo ali. Que escudo, a utilidade do seu adversário acabou
de utilizar e o ataque agora está continuando ali. Tormentos ali, olha só, não adiantou nada. E finalmente saiu o Colossão do Amor do jogador. Meta de Mago, ver como é que vai ser. Colosso tá correndo risco, que o do Meta de Mago tá indo muito mal nesse jogo. Meta tá em apuro, só assim posso falar, meu amigo. É, 4 vezes mais exército, atacando a base, já derrubou a linha de minério inteirinha da natural, a tendência é desligar o... Ai, ai... O Sávio, gente, era só deixar jogar contra o mesmo cara. Eu sei, Sávio, né? É. Eu sei disso. Susto do caramba agora, hein? O 3-2-1 aqui, eu dei uma bugada aqui. É, e bora pro jogo, né? Tô contigo. É, e bora pro jogo, né? Aqui em cima, representando o clã T-Sop, temos o jogador Weon Corrêa. Sei lá como é que fala o nome desse cara. E no canto inferior direito de Protoss da host, nós temos o No One. No One Safadão? No One da galera. O Wesley, é o Wesley Safadão esse cara? O No One da galera. Opa! Temos Malvadeza! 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 E o outro amiguinho começou com... Incubadora. Noan que é esperto, né? Já fala mesmo esperto, ajudou Noan. Ele sabe que tá precisando contra um cara melhor que ele e tá preferindo fazer uma estratégia mais com os falar. Meu Deus, cara. É isso mesmo que eu tô vendo? Cara. Produção. Falta. Falta uma coisinha, falta gás. Falta gás aí, vai ser Fanático mesmo. O Fanático é forte no começo, cara. O Forgate no começo contra a Zerg é forte. Sim. Isso aí. Ah, Gonzago, é que eu tava narrando via Discord, aí devia estar dando eco por causa disso. Não, não deu eco. Ei, não. Achou. Eu fui testar, não deu eco nenhum, só pior. Achou, miserável! Isso aí. Vamos ver como vai ser a defesa do jogador adversário, é a K. Vai fazer o quê? Lagarto Espinhosa? 3 Lagarto Espinhosa, hein? Bianca... Ele vai aceitar perder a natural, mas vai defender ali a produção. Sim, isso aí. E lá vai o jogador Noan que vai e avançando. Passou reto. Aí o Noan fez bonito agora, hein? Passou reto e forçou a parar de minerar ali o Ion aí. Sim. Não, ele tem que ser esperto, ele não pode deixar seu adversário minerar à vontade. Mas essa base aí, o adversário nem vai precisar dela, se você analisar bem. Vamos deixar do jogo. Ele vai fechar a rampa aí, ó. Pronto. Sim. E ali toma tá, o avanço. Os adversários estão avançando as gatas espinhosas. Nanoan vai tentando pelo menos dar conta, né? Mas vamos ver como é que vai ser o ataque aí. O Zé tá indo muito bem no jogo, o Nanoan tá tendo duas gades desesperadamente. E tá achando agora seu núcleo cibernético. Vamos aqui voltando pro jogo, porque é o que mais importa. O jogo do Wian Kikuer já tá com bastante tropa na minha humilde visão de noob. É, ele tem que pelo menos renegar essa natural aí, né? Ele consegue. Aproveita que não tá no range da lagarta e nega essa natural. Sim. E depois... Não. Isso, chama a galera. Chama. Agora vai perder aquele proxy inteirinho. Ah. A questão é essa. Não, tem que fazer, ele ia perder de qualquer maneira, dono mano. É. Ou pode tentar matar o máximo que pode, dizendo que o dono mano sabe. Se ele for atacar ele no atual estágio, ele não consegue sobreviver. Então esses fanáticos aí, pra ele, são essenciais pra ele segurar o seu oponente. Ah, e o legal é que os fanáticos, essa quantidade de fanáticos sem ser cercado, ele destrói os Zerg-Nidia, né? Então ele conseguiu manter os fanáticos ali, conseguiu salvar os fanáticos que foram teletransportados pra base dele. Ele baixou a segunda já,
E tá ali esperando. E o Ion sabe que se mandar os fanáticos, ou os fanáticos, os Ergnídeos, vai perder um bocado ali. Todo mundo agora tá vendo sua segunda base nesse momento. E também já tá tirando sua pesquisa do seu portal de dobra. Cara, sabe o que mataria esse jogo aí agora? O quê? Era a Adepta. A Adepta ia fazer um estrago, velho. Ia, né? Era. Era, concordo com você. O a Adepta ia fazer um estrago muito grande, gastaria menos gás e dava pra ter feito e dava pra fazer um estrago contra esses Ergnídeos ainda, ficar indo e voltando usando a Shade. Sim. Isso aí. Esse pilar cai, viu? Hugo, agora, continuar ali. O pilar do jogador Noah está fazendo sério risco. Esse pilar cai. Noah tem que defender como pode seu oponente de Noah, que está correndo sério risco de perder já essa série de início, assim posso falar. Supply block, boa, marquei pilar, caiu. Sim, isso aí. E aí é que é a bronca, ó. Ele vai negar a tecnologia mesmo? Não vai não, ele não vai negar não. Ele tem que... essa pesquisa de portal é essencial para o Noam, para poder ele trazer tropas para casa, hein? Pra ficar saiu. Limitado. Sim. E a pesquisa saiu mesmo. Ué, tem sondinhas seguindo sondinhas ali, é? O Noam tá com a sonda seguindo a outra sem minerar, isso mesmo? Ô, Gustavo. Aonde? Cara... Agora sim, o encame normalizou. Ele tava com sondas seguindo sondas ali, ele não tava minerando não. Essa nova tendência. Olha a broca aí, ó. Quem desligou juntou, né? Quem desligou juntou. Bonito agora, hein? Mas não, fez um bom trabalho, no qual ele conseguiu segurar o seu oponente o tempo, por bastante tempo, o jogador Noah. E com isso também serviu pra ver que ele tá com barata. Ou seja, você pode tirar um imortal já para dar conta. Pode tirar uma bateria de escudos aqui. É, e sabe qual é a situação, Gustavo? São 6 minutos de jogo, quase 7. E o Zerg tá com 20 trabalhadores, né? Vai chegar a 20 agora. 21. Sim. Agora eles não podem subir a rampa não, hein? É. E tem nada que impeça. Deixa aí embaixo. Não pode subir a rampa e derrubar o trabalhador. E Noah com uma ótima reação do seu oponente. Agora... Começou a ficar interessante de novo, hein? Sim. Noah que tomou um super bloquezinho maroto, né? Só assim posso falar no mínimo. Seu oponente também. É. Tá todo mundo travado aí, né? A questão é que o Ion já sabe que tá muito atrasado em relação à parte econômica. Tentou dar um dano economicamente no Noah, mas não conseguiu. Ele deu dano em relação à tecnologia, mas em relação, aliás, em produção de unidades, mas em tecnologia não. Ele vai ter que dar um pulo do gato aí, porque se deixar o Protoss... Oh. Olha aí, ó. Já botou a terceira e já tá fazendo speed de baratinhas aí. Juro que eu achei que o jogador ia fazer drop de Zerg Ninja. Rapaz, eu não tô descartando não, porque ó, é mais Zerg Ninja ainda. Não, porque olha aqui no cantinho quem estaria. Então, é esse mesmo. E tem mais Zerg Ninja sendo produzido. Sim, né? Vamos ver como é que vai ser. Eu acho que ele vai chamar as tropas com as baratinhas e os Ergnidiozinhos vão entrar direto. Vai passar reto aí os Ergnidios. Isso aí. O portal de dobra agora está saindo. Ô, não, acelera por favor essa carga de fanático aí. Ia ser uma mão na roda, hein? Dá um boost nela, faz alguma coisa aí. E agora ele ataca o seu oponente atacando ali. Ele usa sobrecarga de todos agora do Noah. Já não tem que fazer, o cara pode tentar focar e matar, que é tudo. Ele não conseguiu fazer isso, vamos ver como o ataque ali tá micando, que sabe, jogador da host. Mas campo de força belo, campo de força do Noah pra cima do seu oponente. Mas nada muda pelo fato do jogador Neon Korea está melhor que o jogador Noah no jogo. E
Tá, inclusive dentro da base dele, né, Rodoni e o KR. Jorora continuaria, olha ali aqueles dois tormentos aí entrando em ação, rapaz. Quanto dano que tá fazendo? Puxa. Também. Isso é mortal, hein? Aí, salvou imortal agora, hein? E morreu, mas agora morreu não. Matando 12 imortal. E nada muda, o fato ali, o jogo cada vez que eu aprendo o Dormetric ainda não tem carga. E GG, vitória da time latino-americana. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!